chance do Paulinho! Gol! Tá perdendo uma posição, né, para o Internacional. Olha o chute! Rodrigues, o Edenilson já chegou, o Emerson cruzou, cabeçada do Paulinho! Jorge Henrique dominou, cruzamento para a área, olha a chance do gol! Para a área, Guerreiro ajeita, toque de cabeça. Sem refresco, era o Lietzo que estava ali. Fez a jogada, tabelou com o Paulinho. Lindo lance, Paulinho para Lietzo, Lietzo para Paulinho. De Paulinho pro gol! Pela direita, Lucas, tira o cruzamento, olha a chance! Gol! Jogou pra dentro da área, o toque de cabeça pro gol!